tem uma água ali. Só vai dar um gole d'água. Essa água é o quê? É aqui. Zero? Zero. Caralho. Você não bebeu, meu. Só pra baixar os 100 graus. Aproveita a miséria, meu marido. Jogadinha! Frales! Você gosta, né? Olha o bem de leite. Olha a sua cria aí, olha a sua cria. Tá gravando ainda? Tá. Ótimo. Porra.